Ora viva! Bom dia, minhas amigas e meus amigos. Está tudo bem por aí? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, primeiro que tudo, vamos tomar aqui um cafezinho, tá bom? E vocês sabem que eu tinha dito aqui que a gente hoje ia fazer um piquenique. Só que esse tempo está meio incerto. Olha, agora está muito bom. Mas, como chover assim na madrugada e sereno da noite, aquilo está tudo molhado lá no Pinhal da Paz. A gente, para ir para ali, tem que ser mesmo um dia que não chova o dia antes, para aquilo ficar mesmo bem sequinho, porque aquilo tem muitas ervas, os bancos é de madeira, está tudo encharcado. E a última vez que ele vê um pano para limpar, o pano fica encardido de vez. Tinha muito bolor, tinha muitas coisas ali, muitos lemos e o pão ficou despachado. E então, como se fez sentir esses últimos dias chuvas e tudo, aquilo está muito ainda molhado. Portanto, não vamos para lá, mas vamos para outro sítio. Depois vocês vão ver se eu puder gravar lá, porque não é um parque, é um quintal. Que essa pessoa disponibilizou-se, eu não digo que é emprestar, porque vamos fazer lá um grelhado e também, ao fim e ao cabo, vamos todos se juntar e comer este grelhado. Claro que tenho que respeitar, porque as pessoas não são obrigadas a aparecer nos vídeos, Bom não é? dia. A gente só grava o que pode, porque é mesmo assim. Enfim, bora lá para o nosso cafezinho. À nossa saúde. E depois eu mostro aí o que é que eu vou levar. Já comecei a preparar algumas coisas ontem. Tenho o um pãozinho ali no forno já, mas depois vocês vão ver. Enfim, tomar aqui o restinho do café. Já está. Porque vocês sabem que essas coisas, quando mete assim leitura e mete assim grelhado e tudo, não temos hora de chegar a casa. E então eu vou aproveitar, tomar agora assim o um cafezinho, ler a leitura e depois fazer aí a gravação continuada, assim, ficando assim tudo direitinho, para não haver problemas. Oxalá é que eu depois possa colocar o vídeo, para não ser muito tarde, como outro dia. Aqui há 2 semanas atrás, que o vídeo foi já era depois da meia-noite. Mas enfim, vamos então para o nosso Evangelho diário, que é aquela palavrinha, aquele conselho que temos para este dia. E hoje é 26 de junho. Muitos parabéns para quem faz anos hoje. Que tenha um dia muito divertido com a sua família, saúde e paz. E hoje é domingo, não é? São 10h10 da manhã e o título da leitura é São Paio. São Paio. Vamos então começar aqui a ler a nossa leitura de hoje. Aproximando-se o tempo da sua partida deste mundo, Jesus dirigiu-se resolutamente para Jerusalém. E enviou adiante de si mensageiros que entraram numa aldeia de samaritanos para lhe prepararem pousada. Não o receberam por dar mostras de que ia para Jerusalém. Vendo isto, os seus discípulos Tiago e João disseram: Senhor, queres que digamos que desça fogo do céu que os consuma? Ele, porém, voltando-se para eles, respondeu-os, e foram para outra povoação. Indo eles pelo caminho, veio um homem que lhe disse: Seguir-te-ei para onde quer que fores. Jesus respondeu-lhe: As raposas têm as suas tocas, e as aves do céu têm os seus ninhos. Porém, o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. O outro disse: Segue-me. Mas ele disse: Senhor, permite-me que eu vá primeiro sepultar meu pai. Mas Jesus replicou: Deixa que os mortos
sepultem os seus mortos. Tu vai anunciar o reino de Deus. Um outro disse-lhe: Senhor, seguir-te-ei, mas permite que vá primeiro dizer adeus aos da minha casa. Jesus respondeu-lhe: Ninguém que, depois de ter metido a mão no arado, olha para trás é apto para o reino de Deus. Vamos para o resumo. Jesus, não é fácil viver com necessidades, passar por incompreensões, humilhações, rejeições, sem uma fé inabalável. Peço-te, Jesus, que me ajudes neste meu caminho a teu lado, para que consolide a minha fé, a fim de estar focado no serviço aos outros. Dá-me a graça do teu amor desmedido e que eu saiba distribuir com a mesma intensidade com que tu me amas, que eu saiba desprender-me do acessório para te seguir sem distrações. É, minhas amigas, não é fácil deixar o conforto, deixar a boa vida e viver como realmente as pessoas muito humildes vivem. Não é fácil dar aos outros e ficar sem nada, sabem? E aqui também diz que temos que ter uma fé muito forte. E é uma coisa que somos postos à prova todos os dias, é sermos humilhados. Geralmente, eu não quero dizer todas as pessoas, mas a maior parte das pessoas do mundo não gostem de ser rejeitados, não gostem de ser humilhados, porque aqui diz para a gente deixar-se ser humilhados, porque quem é humilhado é exaltado, mas o mundo, se é humilhado, por exemplo, dá no lado da cara, o outro já vai com a mão no ar, não é? A pessoa diz alguma coisa, já está a resposta na ponta da língua. Mas o ser humano é assim, entre aspas. Claro que costuma-se dizer, nem muito se abate com o que mostra-se. Uma coisa assim, minha avó dizia. Mas, minhas amigas, não é fácil viver num mundo que a gente vive hoje. Porque a maior parte das pessoas, é como eu já disse, coloquem rótulos nas pessoas. Até parece que as pessoas são garrafos. Porque é verdade. A gente são o que o povo quer. A gente são garrafos. Que eles tirem as tapas, dão nomes, coloquem lá dentro e coloquem por fora o rótulo. Aquela não presta, aquele está-me devendo dinheiro, pregou às pessoas todas, ou aquele não quer trabalhar. E já sabem, coloquem rótulos. Hoje em dia é assim. Mas, na nossa leitura de hoje, diz que não é fácil viver com necessidades também, porque quem é pobre também sente-se muito humilhado por pessoas que têm mais. Porque é assim, eu considero uma pessoa meio termo, já passei muita necessidade já, graças a Deus, agora dou-me graças a Deus. Não sou rica, estou longe disso, muita coisa, mas dentro do limite, no nosso dia a dia, vamos vivendo. Mas, minhas amigas, nos dias de hoje, até mesmo no meu canal, muitas pessoas já me disseram que eu nunca iria ser ninguém. Muita gente já me disse que não era, que não tinha requinte, que não tinha casa, que não tinha. Para que é que eu fazia vídeos? Para. Não, é porque era uma pessoa insignificante. Hoje em dia, uma pessoa para ser alguém notada tem que ter um carro à porta e tem que ter uma casa de vista. Mas não conta só isso. Conta muito o coração da pessoa. E lá está. Para a gente deixar-se ser humilhados, é preciso ter um coração forte. E onde é que a gente vai buscar isso? À fé. Ter aquela coisa, a gente sabe que Jesus compreende a gente não são isso que as pessoas estão dizendo. Ele vem muito, muito, muito tempo e com muita ajuda de vocês, que
que vocês derem muita força. Às vezes, quando eu vinha para aqui desabafar certos comentários, que vocês diziam: Soraya, continua, deixa de amar, as pessoas são assim mesmo. E é verdade, a gente sabe o que as pessoas querem, mas a gente leva mais vezes tempo para realmente saber o que a gente vale. A gente tem que ter dignidade e amor próprio. Se a gente gosta da gente, o que os outros pensem, a gente não pode fazer nada. Se a gente são boas pessoas, se a gente não faz nada de mal a ninguém, o que é que tem os outros falar mal da gente? Os outros que falem, não é? E é o que está dizendo aqui. Temos que deixar, se a gente for incompreendidos ou se a gente for humilhados, Deus está vendo, não é? Minhas amigas, fiquem por aí. Eu espero que vocês tenham um domingo muito bom. A gente vai comemorar o nosso São João já com 2 dias de atraso, mas não faz mal. A gente comemora quando pode. A seguir vai vir o São Pedro e aí esperamos sim que não chova, não é? São Pedro, depois, para a semana, tens que te dar do povo para não chover. Mas para agora estamos no São João. E é como eu já disse, eu espero que vocês gostem de ver o que vão ver e depois vim mostrando ao longo do dia outras coisas, não é? Até já. Minhas amigas, aqui está então o que a gente vai levar. Aqui eu tenho umas costeletas daquela carnina que nos deram, sabem? Que nos deram a buffet da pensão. Eu temperei, está aqui de baixo. E aqui dois chouriços, duas morcelas, que eu já coloquei nesse papel de prata para ser grelhadas. Aqui eu tenho umas coxinhas e umas pernas temperadas desde ontem, que eu temperei. E aqui tem as sardinhas. Ah. Sardinhas com sal, só, simplesmente. Só com sal. Para comemorar o São João, que já devia ter sido comemorado, mas não houve oportunidade. E então, vamos fazer as sardinhas hoje. Tem aqui limão. Este limão eu usei a casca para fazer aqui um arroz doce que já está feito, que eu também fiz ontem à noite, era 11 da noite, eu estava fazendo aqui arroz doce. Ah. Também já tenho com a nada bastantes variedades de arroz. Eu amassei aqui 1 kg de farinha para levar ali, isso dá 2 pãezinhos. Também já tenho no canal a receita deste pãozinho caseiro feito em casa. Tenho aqui um bolo zebra que também já tenho no canal. O bolo zebra é só escreverem receitas da Isa, bolo zebra, vocês vão ver, é muito bom, muito gostoso. E eu fiz uma barra de chocolate culinária com uma caixinha de natas. Foi ali ao micro-ondas até o chocolate ficar derretido nas natas. E depois forrei assim por cima. E aqui eu tenho para as crianças que eu fiz ontem um macarrão com atum crescer e a ver levar. E é isto. Ah, e salada que ainda vou fazer. Aqui tem a salada que eu fiz, coloquei este papel, esta película aderente por cima, ah, mas dá para vocês verem. Tenho pickle, que é pepino curtido, tem pepino fresco, alface, tomate. Coloquei cebolinho desidratado por cima, um fio de azeite e uma lima espremida. Ah, ficou assim. Aqui já tenho as batatinhas a cozer aqui assim, ó. Com a casca, sal,